Pega o reload. Change. Meu Deus. Rush. Rush. Nossa, tem dois lá. Tem dois lá em cima, Alex. Acertou? Não. Já acertou. Be careful. Ah. Tá bom, tá bom, tá. Acabou nada, tinha que matar. Isso. Ah, enrolou bastante e matou um. Então tá Mac. Tá Mac, tá Mac. Tá, tinha que matar todo mundo e explodir a bomba. Tá Mac! Leandro ganhou o carambite dourado, você viu, velho? Não. Leandro cagou a carambite cagada. Você viu, Gum? Cagou a carambite cagada. Tem um Fight Pike aqui na promoção. Será que é legal esse Fight Pike? Meu Deus. Sim. Bom. Quem que tava vivo? Kraken? Ah. Não era matar, perdão, kill. Meu amigo, o assassino a gente tá na promoção aí, ó. Quem quiser comprar, Alizu. Tá 100 reais. You are blind, my friend. I'm flying? Ai meu Deus, I come in grenade. Tá na esquerda. Grenade! Aí o grenade. Aí, Rigger. Ah, tem mais um, costa, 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 costa. Sei lá, velho. O cara matou com dois tiros de AK. Tem mais um, eu não mato o cara com dois tiros de AK. Tem mais um. Morreu. Ô, o Dead by Daylight tá na promoção. O morto pela luz do dia. Dead by Daylight. R$ 200. Opa, que você pergunta? Joga bem. Meu amigo? Meu custa 40 conto. 99% de conto. Mate. Eu acho que o gênio Henrique tem ele. Morto pela luz do dia. Morte pela luz do dia, quer dizer, é de... Morte pela luz do eu dia. Não, eu não sei como explicar. Attack reload! Você tem que fugir, tem uns monstros. Team deathmatch! Um time é um monstro, tá ligado? Que tem que caçar e tentar matar os outros, e os outros tem que tentar fugir. Pô, da hora.
tem mãe e agora cai. Aí, eu também, velho. Salvado.
cara te acertou. Quero matar alguém de pistola. Ele na B, Alisson. O que você tá fazendo aí, Alisson? Vem cá. Vai. Ajuda seu friend. Ele tá em cima, Alisson. Na escada. Taca. Ele fugiu, Alisson. É, falou. O cara tá lousar se o cara vai desnap. É B, pô. É B, cara. Me A. É, aí tá sabendo legal pra onde vai. É. Dá uma bala nele, vai, pelo amor de Deus, dá, morreu. Ah, você tá atirando, velho? Toma, Aba. Do lado. Tá 6-6. Você tava atirando, velho? Matching. Reload. Reload. Ah. Divido lateral.
Ai, beleza! É dele? Divido o lateral. Ai, beleza! É dele? Bem, esse rush aqui você nunca viu, fica vendo. Deixa eu ver, Alan. Fica vendo. Também vou puxar na... Tambor. Esse rush aqui você nunca viu igual. Você nunca viu igual. Marotei. Ah, cara, o cara é doente. Eu não acredito que ele tava ali. Eu não acredito. Tecou, hein? Caralho, eu sou muito bom, velho. Caralho, eu sou muito bom, velho. Você viu o round que eu ganhei, aí, velho? Amigo. Você viu o round que eu ganhei? Não, Alizu. Acabou de acabar, acabei com o jogo. Caralho, velho, acabei com o joguinho, velho. Puta que pariu, velho. Venham, my friends! Viu comprar a menininha? Tá, aí. Como vocês compraram a menininha? Comprando a menininha! É só comprar aquele 1 dólar de bullet. Aquilo eu já comprei. Aí abriu a caixa e tem chance de ganhar bonus coin. Aí com bonus coin você compra o menininho. Cadê o gema? Olha só. O gema tá aí? Não. A cara bit dourada deve ter no baú de. No baú de gold, caralho. Não é carambit, é outra faca. É, carambit de ouro. Tem no baú de gold. Não foi nada que o Zuka falou aqui. Um duende ficou gritando. É, esses doentes são foda. E Kraken joga. Matching! Esse Kraken aí é Kraken. Tech reload! Ah, então nós temos. Tech reload! Demolition! Vai tomar no. Tem um cara em cima já. Ah, vai tomar no cu! Tem um cara na ponte indo pro B e um cara que foi. Tem. O cara passou na esquerda aí, Zica. Peguei o nono acabado.
wiped out all enemy. Objective complete. O Kumi bangou e caiu o caixote. Reload! Tag reload! Tag reload! Tem meio, rampa. Mas não tem, não tem. Tem cara na nossa base já. Atrás do A, atrás do A. Eu tô tomando bala varada, pô. Attack Alpha Point. Pô, marado! Eu sou. O cara pegou o amigo. Yeah. Objective almost complete. Cara, a minha granada, velho. Minha granada. Mission é complete. Tac reload. Map change. Que isso? É pretinha? É. Eu tenho. Qual que é a diferença da volta? Nenhuma? Sai até preta? Só aparência. O cara passou na smoke igual um pote. Três negros, acho. Já tem a nossa base. Heading to Alpha Site. Danger. Defuse enemy bomb. Mission failed. Attack reload. Attack reload. I'm out. Attack reload. Ixi, com CH. Ai, você não vai acabar com o ar. Tem no meio, tá? Olha, focado demais, velho. Destroyed all enemy. Objective almost. Mission accomplished. Objective complete. Reloading. Tag reload. Tag reload. Tag vida. O cara tag vida. Passa, I'm out. Bota aqui no cara, no cara arruinado. Ah, eu tô solo na house, que eu tô de enfeite. Ó, oh, vai vir de novo aqui. Ó, oh, o cara sentou na HE já. Ah, em cima da porta. Eu vou guivar. Attack Alpha Point. Tô jogando um V9 não. Heading to Alpha Site. Ah, eu vi que você era muito bom nesse jogo, olha. É, mas um V5 é osso. Não! Tá, gente. Ai, cara. Attack Alpha Point. Last man in this field. All operators down. It was too hard. Não tem mais nada, não tem mais nada, mas vou lá. Reloading! Tac reload! Tac reload! Tô embaixo da ponte mirando no meio ali. Calma, mas tem que ser alto, pessoal. Tem três caras de alto. Tem três caras de alto parado lá.
tem no ar já, já passou no meio, viu, Zeke? Na rampa, subiu a rampa. All friendly forces. Mission failed. Attack reload. Reloading. Attack reload. Ali tem que esperar cair essa bomba, cara. Se não cair, eu vou morrer pra ela, já, porra. Tem que saber. Ô meu, valeu, tá bem fácil. Tá bem mais feito. Pode cair aí, ó. Tem que olhar lá do lado lá. Da ponte. Tô B, nasceu em cima da ponte. Joga aí que você mata ele, velho. Aonde? Aqui? É. Deixa descer. Deu uma. Velho, o Hulk fez aí, velho. Eu vi de base nossa, acho. Tá aqui dentro da direita. All operators down. Tá, deu dois tiros e deu AFC no cara. It was too hard. Hã? Cara, deu dois tiros e deu AFC no seu pé. Reloading! I'm out. Attack reload! Secure your bomb device. Mission failed. Mission failed. Matching. Attack reload. Attack reload. Reloading. We're done. Guard this area. Rango me. Bomb was defused. It was too hard. Attack reload! Attack reload! I'm out! Reloading! Smoke out! Reloading!
louco. Os caras estão batendo o primeiro round também, depois não tá mais. Tem um sniper ali nesse corredor, né? Ah, já tá mais aí, não, é porque eu não peito. C4 carrier is down. All operators down. Recover the device. Mission failed. Na outra passei direto, nem vi. Matching. Attack reload. Attack reload. I'm out. Attack reload. Tem dois em cima aí, velho. Pô, tá com 10 de vida. Pô. Eu vou, Gano. Voltou lá pra B. Yo! Nice! Não na B. Não tá, hein, se foda. Team close to the area. Nossa, só vara na caixa. Eu tô vendo costa bem. Ou em cima. Ué, all enemy wiped out. O cara caiu, sei lá. Mission complete. É, velho, perdemos um kill, velho. Attack reload. Attack reload. Velho, viu? Attack reload. Reloading. Throwing grenade. Vai tomar no cu. Ah, mano, para de jogar FC em mim, por favor, velho. Puta que pariu. É muito doente, velho. Eu não penso. Tocar a bala, o cara pensa. Ah, vou tocar pra você. Doença. Esse é o bagulho mais mongolete que existe contra em jogo, velho. Um cara em cima na ponte, Zica. Vamos do ar. E tem um cara ali, ó. É o último. Vai pra. Ih, cadê esse cara? Pega e vai pro B, Zica. Ué, quer dizer, pega e vai pro B. Tá, Zica, liga o Sonic. Tá, que maluco tá se matando. Objective almost complete. Ah, yellow, job. Good job on this mission. Tag reload. É muito lindo, meu Deus. Map change. Ai, ai, que eu sei de quase. É o coronel, como vai agora? Ficou puto. Eu tô mirando o cara aqui, porra. Eu quero em cima de cara, eu tô minha vida na HM.
Nossa, mano. All enemy wiped out. Mission complete. Attack reload. Quem falou que não é mais vá? O coronel, dois loucos. Attack reload. Que louco, que louco. Attack reload. Throwing grenade. Nossa, ele tá com 10 de vida. Ele puxou o meio, viu? Tá entrando na ponte. Tá mirado aí já? Shield bomb device. Nice, o outro tá low esquerda, ele tá na sua esquerda. No A, tá ligado? Esquerda, ó. Ele tá aí, tá aí. Esquerda, esquerda. Objective almost complete. Good job on this mission. I'm out. Reloading. Attack reload. I'm glad I got. Map change. Attack reload. C4 carrier is down. Recover the device. O cara muito low. Ah, não saiu a bala. Merda. Vai, cara, em um V9. Vai, cara, em um. Olha onde foi a bala. It's not easy. Devem com N estão se achando bons já. Cara, tenente coronel. Cara, é coronel, não é tenente coronel, coronel. Carregado pelo homem peixe. Sargento. Solta o preso, delegado. Vai, Gema. Sem o melhor do time não dá pra ganhar, pô. Caralho. Ganho, ganho, ganho. Que consideração é essa pra ler meu nome? Esse ícone aqui, mano. Esse ícone aqui tá dando azar. Mano, vem diferente, não vem igual o meu, não. Vai tomar no cu. Esse ícone tá dando azar. Pagar pau lixo. Jogou a semana inteira com o outro e viu que eu mudei e tá dando azar. Bola. Bicho, quer dizer. Vai dar gol aí, seu merda. Pode mexer no inventário. Os que tem pra comprar aqui é mó zoado. Trocador, trocador. É, calma aí, tem um inbox aqui, porra. É, é medalha. Depois você abre o challenge box. Ah, trocador. Trocador dá gol. Desert Eagles, Cherry, chupa lixos. Ah, mas não, daí calma aí, é 7 dias. Agora você vai esperar também que. 7 dias, dica, seu invejoso. O cara, quando vê a menininha, eles ficam tão em choque que defeca, velho. Eu tenho 550 só de bagulho. Já falei, quem for comprar arma M4 custom, melhor arma do jogo. Depois da K, lógico. É, eu gosto, mas não tá batendo nada. A K vai sair. Automático. Cara, já não deixa em caminhante, cara. Pra quem disse, nem carrega.
pior que é lixo, tá sem fone. É... Esse é o que você pontou? Pra ver se quer tentar no coisa. Demolition. Ok, mais embaixo aí, velho. Você gosta de ficar em cima, Gano? Você gosta de ficar embaixo? O cara já tentou gostoso na HE. Pula aqui, eu acho. Olha o dado de tiro na smoke aí, eu não sei. Tô boa. Cara embaixo, cara. Não, por enquanto não. Ele não entrou não, Gami, tá lá naquela porta aqui, essa aí. Carinho pra arte aí, dois carinhos pra arte aí. Meio dado, foi dois dados. Vai dar cara. Os dois não mapa. É, tá com o mesmo, não. Calma, Zica, calma, chute, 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 esquerda. Ai, caralho, tem um maluco no meio, miradaço, meu. Caralho, you are the only one left. Tá os dois aí na esquerda. Não faz sentido nenhum, Zika, fazer isso que ele fez. Tem um low. Defuse the enemy C4 fast. Hurry. Esquerda. Tá low. Outro tá low. Tá aparecendo janela. Vai. Deu, acho que deu, hein. Acho que deu. The enemy destroyed the object. Mission failed. Tanta força que quase saiu o bando. Reload! Mais cedo, não acho. Cara, eu tô muito atrasado aqui, velho. O cara que vai mirar no seu morro. We lost all friendly forces. It was too hard. Tac reload! Tac reload! Reloading! Tac reload! Tac reload! Reloading! Olha isso, tem, eu puxei mais pro cara puxar a arma. Tem embaixo você, Gam, miado. Tá miado na direita aí. Ah, olha a HE que o cara fez, velho. Vai tomar no cu. B já, tá dentro do B. Matando lá. Danger, defuse enemy bomb. Ugh.
operators down. Não é possível que são Kickscope, né? Mission failed. Tactical reload. Reloading. Tac reload. Matou o time inteiro? Defuse the enemy C4 fast. Hurry. Ah, do lado, velho. Se ele matar o time, vai se empurrar. You failed in this defense mission. It was too hard. Tem que dominar lá aquele espaço aqui, né? Tech reload! Reload! Ah, tá por fora. Tamo aqui comigo. Ah, ele não foi. Meu, o cara ficou ali igual um bot, velho. Não, olha esse cara, matou. Ah, pegou a faca do meu jeito, velho. Mission failed. Tac reload! Tac reloading! Tá sendo mirado por esse cara aí, velho. O que é? Baixa, galera. 10 de vida, se passa. É que não tem sentido, a gente tá avançado e alguns... We lost all friendly forces. It was too hard. Tac reload. Reloading. Cadê Tac reload. Searching. Pode estar lá. Aqui não tem ninguém, cara. Ó, o Xana tá direita do ar, né? Aí.
Tá ali, não, já matei. Já matei o cara. Tá recuando pra base TR. É pra esquerda. Recuou pra base. Sei lá, eu sinto que eu vou morrer na faca, velho. Objective almost complete. Mission accomplished. Tac reload. Reload. Tac reload. Tac reload. C4 carrier is down. Recover the device. All operators down. Mission failed. Tac reload. Reloading. Tac reload. Tac reload. Tac reload. Olha isso, cara! O negócio bateu no cara e voltou, sei lá o que aconteceu, velho. Tem um cara dentro, acho. Gami, tem um no meio do ar. Nossa. Um cara aqui, ele morreu. Aí, aí, ó, naquela parte. É mais um, né? Tá aí, você mirou. Eu tenho que ruxar na de pista, eu acho. 20 segundos, 15. Ah, velho. Aqui. Bad luck this time. Pô, eu achei que vai dar CT, velho. Essa porra de ser azul buga muito minha mente, velho. Azul pra mim é CT. O CT vermelho defende, vermelho UTR, quer dizer. Da hora eu vejo bagulho azul, eu penso que eu sou CT, Vocês foram falar 300 vezes pra esse moleque aí, velho. Toda hora eu perdi esse zoom e tentava trocar com o cara ainda.
chaca, Dica! Cala a boca! Tac reload! Tac reload! Reloading! Porra, tá molhado o Facebook! Demolition! Tac reload! Eu tava entendendo. É, vou olhar ele. Pô, da ruxa. Que foi, Harry? Defendendo. É! Era pra falar, ele tá defendendo, tá todo mundo ruxando. Eu vou tocar na faca. Destroyed all enemies. Aqui, portado dizendo pra minha rodada. Mission complete. Tava no meu pau, porra. Tac reload! Reloading! Tac reload! Tac reload! Tac reload! Cara no B. Cara, não sei jogar esse mapa aqui, né, gente? Tá aqui em cima. Tá da onde, já? Embaixo, quer dizer. O Gema é autista com aquela escada, ele acha que dá pra subir. Enemy planted C. Faca na faca, mata! We lost all friendly forces. It was too hard. O Jimmy é muito ruim de faquinha, velho. Reload! Tac reload! Tac reload! Tac reload! Reloading! Tac reload! Caralho, dá facada aqui, tá muito rápido. Objective almost complete. Baca, fica negativo. Objective complete. Reload, tac reload. Tac reload. Tac reload. Reload it. Você vai dar uma facada nele. Ele tá no corredor, ele, no corredor do meio. Tá aí nesse corredor da esquerda aí. Ah, deu certo. Tava aí. Na última bala, velho. Na direita, velho. Tá aqui dentro dessa. Dentro daquele bagulho ali, qual é o seu nome? Caralho, não pega a bala não?
Ele tava aqui, eu tava aqui, velho. Mission clock, 30 seconds left. Olha B? Vai me chamar o Golide mesmo. Tudo bem. Danger. Defuse enemy bomb. Ei! E aí, meu moleque, moleque? Deixa pra nossa base. 20 segundos. Tá aí. Ah, maluco. The enemy tá destroyed the object. Relógio, véi. Mission failed. Maluco se mata na escada, véi. Tac reload. Tac reload. Reload it. Tac reload. Matching. Matching. Reload. Matching. Sério isso, velho? Acabou de errar? Wiped out all enemy. Mission accomplished. Tac reload! Reloaded! Tac reload! Danny. Objective almost complete. Objective complete. Tac reload. Reloading. Tac reload. Pode me travar, arrombado. Cala a boca, seu lixo. Passou, Gemma, passou. Destroyed all enemy. Mission complete. Tac reload. Tac reload. Eu caí. Reloading. O cara já tá empacado, mano. Sabe o que é, mas quer morrer? Quer morrer, você roubou meu flag. Rapaz, empacado, velho. Ai, merda! Meu dedo lá, mata na faca. Não, isso que é.
Aí, Gami, aí, aí! All operators down. Bicho, mano, brotou. Mission failed. Fica perdido no mapa. Tac reload. Reloading. Tá dando pra ver mesmo, mano. Tac reload. Tá dando, né? É, já matei dois na faca, você. Ah, tá. Dois na portinha. Dois aí, ó. Não! Vocês mataram meu filho da porra, essa arma! Tá dentro da arma. Eu ia matar os dois da porta, seu desgraçado. Você matou um. Vai, Lili. Objective almost complete. Good job on this mission. Tac reload. Tac reload. Tac reload. Ah, vai tomar. Tem uma porra do sniper, não tá mais fazendo o que eu tava fazendo. Eu pegava a faca, saia correndo, entrava dentro da A e pegava os caras de costas. Quero entrar hard dano. Vai, Zico, vai no shield. Não vai passar ninguém. É, ó, mataram ele. Mais um, tem mais um aí. Tac reload! Tendo lá. Tem três aí, velho. Reload! Tem mais um aí! Três negros dentro do Aigan. Só anda um de mão dada só. É. Cadê? Tá falando, anda junto pra não morrer na faca. Tá até dando embode. Seconds left. Relaxa, você ainda tem que procurar no mapa onde é a B. Planting C4 done. Guard this area. Fudendo que ele veio daí, ele nem sabe como eu cheguei. Não sabe nem onde tá o Bob, velho. Eu vou. Paca. All enemy wiped out. Mission complete.
reload! Tac reload! Secure your bomb device. Cara tá lá na caixa onde eu fico travado de Cyber. Me. Vai, velho. Vai. Last man in the field. Então dentro da área, muito lose. Com uma facada com o primeiro botão você mata ele. Dentro da. Ele virou as costas pra você. Ele tá aí na esquerda, esquerda. Tá na esquerda. Ih, o cara foi embora. É karma, se tiver oportunidade, você puxa a faca. Mission failed. It was too hard. Tac reload. Tac reload. Reloading. I'm out. Boa next stage, mano. Tá, a asa tá barata aí. É quatro no pé do cara e ele para pra mira. Dica! Tá dando um zaito no cara. Tac reload! Ai, que gol! Mato o You won this match. Good job. É lógico, pegou uma zameba assim, não sabe nem andar no mapa. Já sabia se movimentar. O cara acaba tudo junto pra não tomar facada. É? O cara andava em rebanho pra não morrer na faca. Fazer o quê? Alakba! Vai lá, vai pegar os Major, uns estrelas agora. Era pra ter tudo agora. Majorzinho, sei lá, pode tipo, dois majors, duas barrinhas de ouro que eu não sei se é aquilo. Manjor. Manjor. Cara, das flores, hein? Rapaziada. Reloading! Demolition. TB. Cara, TB. Tem tudo quanto é lugar. Tem até no crosshair do Forasteiros. Papa, que é esse? Sei lá! É o Spider-Aranha. Meu nego, pode vir daqui, ó, essa placa. Ah, tá ligado, eu lembrei da. De pouca, lembro de poucas coisas. I'm out! Ai, cara! Caralho! O que tá fazendo aqui? Tá
Olha, entra lá, Barbie, vê como que é aquela partinha, vê se é lá no quarto. Vai não sair pra nada também. Aí, ó, se tivesse do lado ia ser solado, Lívia. Ele voltou, Alisson, não continua. Enemy planted C4. Vou achar a bomba aqui, meu Deus. Operators down. Mission failed. Tac reload! Reloading! Defende, né? Não chegou o lixo. Mas defende? Sei lá. Smokando meio. Dagas. Cuidado meio. Tem um cara ainda pra cá. Nossa, olha a bala, cara, me deu. Beleza. Ah, tomei de dentro do ar, tá plantando lá. Ele rushou atrás. Ai, não sabe a bala! Mission failed. It was too hard. Tac reload! Tac reload! Reloading! Agora é hora de brilhar, velho. Tem no meio, dois. Ai, tava na parede. Costa, se pá, vou pegar o cara de costa. Destroyed all enemy. Objective complete. Tac reload. Tac reload. I'm out. Reloading. Cara, aqui o maluco acho que vindo aqui no ar. Calma aí, tem cara vindo aqui no ar. Tá, vamos ver aqui. Tem a C4B. Vai plantar B. Defuse the enemy C4 fast. Hurry! Tem um cara dentro do poço? Dois dentro do poço! Tem mais um. Botou o inverno.
stopping enemy attack. Mission complete. Attack reload! Reloading! Quantos caras da floresta? Tem num, num. Já passou no, no, no Agas. Ai, caralho. Ele tá aí, velho. Eu ia tacar o bomba nele. É, eu vi. Tá achando que é Fortnite, ia se matar junto. Eu ia matar, mas foda-se. Ele é velho, não pode ter esse... Danger, defuse enemy bomb. We lost all friendly forces. Como, velho? Cê é louco. Mission failed. Reloading! Tag reload! Tag reload! Tô de novo, Paulo. Tendo um. Tem no passeio onde morrer aí, ó. Passando. Fala que tem zoar, velho. I'm out. Passou um bebê, velho. Vou dar uma bala pra você. Mais um. Lá pro ciclo. Certo. All operators down. É dois, it was too hard. Eu ali no meio ali, cara. Sei lá, eu vi na vida. Eu acho que ali é meio. Só que já tinha entrado A e ficou todo mundo bem. Eu não tava bem, eu tava meio pra não passar a costa. Correu o caminho aqui. Throwing grenade! O cara vai vir por baixo, eu não sei chegar embaixo. Tô embaixo. O cara tomou 3 tiros de AK e não morreu. Tô meio do meio. Tá vindo embaixo igual um lixo aí, todo tecado. Vou ficar pro light. É esse? Tá pro light. Ó, o de baixo é onde vai me mirou ali agora, alguém. Lá do B. Mission fail. Perdeu esse cara copia nome de clã. Reload! Attack reload! Attack reload! I'm out! Recover the device. Passa.
All enemy wiped out. Mission complete. Tac reload. Reloading. Tac reload. Tac reload. Ah, olha isso, cara! É o primeiro tiro, cara, da EHS! Oi, esse arrombado aí. Vai, joga a EHS. Tem nada. Aí, ó. O cara matou com um tiro, velho. Como que o cara matou com um tiro? Você tava sem de vida. Tem que jogar a EHS. Mas a arma dele não mata com um tiro. Matou, ué. Foi aquela bosta de fatal shot ali. Secure your bomb device. Tá no cu, cara. All operators down. Caiu, porra. Mission failed. Tac reload. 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 Tac reload. Tac reload. Quem quer fatal shot, cara? Tiro cagado na cabeça e mata com um tiro em qualquer arma. Pelo que eu entendi. Bora, bora, bora. Olha aí no pé, velho. Tem cara na nossa base já. Caralho, outra. Por baixo não, né? É baixo? Ai, caralho, mataram o verme aqui, eu nem sabia, velho. Recover the device. It was too hard. Eu acho que essa tava travada. Tac, tac, reload. Reloading. Tac, reload. Throwing grenade. Secure your bomb device. Nossa, pra esquerda agora, né, Life? Tag reload. Ah, eu errei. Deu 4, Gui. Tá atrás do container. O sniper aí, Gema, cuidado. Tá lá, mas tava lá no fundo. Acho que o cara tá lá no fundo cravado aí, sniper. Ou embaixo, cuidado. Tá lá no fundo. Esquerda, Zica. Posicionamento dos caras, velho. Olha o posicionamento dos caras. A galera sabe que essa casa tá lá no pariu e tá ali.
30 seconds left. Planting C4 done. Guard this area. It's not easy. Por que criar um clã original? Porque todo jogo os caras criam esses forasteiros e nunca são os mesmos caras, pô. Cara, só copia, né? Esses boi na gente eu nunca nem vi. Deu um brinde lauzinho. Eu vou dormir. Dormir, velho. Que dormir, velho. Tô com sono, porra. Que foda. Tchau. Tchau. Tá vendo o mamãe agora, não? Joga massa. Parece que ganhou um... Pela graça de Deus. Avanger versus Avanger. É isso. Primeiro campeonato que o Stewie... O Stewie na lineup. Aham. Primeiro não, acho que é o segundo já. Eles ganham? Ah, aqui eles ganham. Throwing grenade! Eu vou te dar uma pra você, velho.
lá um. É o Jason lá? É o outro. Pede Bye Bye Light. Pede Bye Bye Light. É da hora pra jogar com uma galera, né, Gema? Aham. Mas gente é. É só tu. Object is destroyed. Enemy starting artillery support. Watch out.
contact. O cara não morreu, não matou, né, gente? Ô, Zé, para de cuidar com essa ente aí, por favor. A boca ali. Tá cuidando, parece. Morri só três vezes. Em dois. Starting artillery support. One enemy object down. Friendly missile strikes inbound. Hellpike missile on the way. É nada. Será que foi que eu tô ocupado? Você é uma pessoa aqui dos quatro, jogando pra caralho, sentando pra caralho, ficando pra caralho.
Me liga depois que eu tô ocupado, que tem uma cachorra aqui de quatro rebolando pra caralho, ficando pra caralho. Aqui de quatro.